Agora ele tá aqui, ó, na observação. Joga um beijo, Milton. Sem maquiagem, a vida como ela é. Cheguei do hospital com meu pai, tem uns 20 minutinhos. Tomei um banho e vim pra cozinha, né? Que é a vida. Hoje eu passei o dia todinho no hospital, então não deu pra mexer em nada, em nenhuma rede social. Por quê? Porque embora eu tenha levado o celular, ele tava com pouca carga. E aí, assim, não consegui nenhum carregador no hospital. E aí, teve um momento que eu já tava com 3% e eu tava desligando, porque papai ia ficar em observação e tinha que esperar muitas horas pra fazer um exame. E aí eu desliguei o celular, porque só tava com 3%. Falei, vou precisar desses porcentozinhos. E saímos do hospital, deviam de ser umas 7, pouquinho da noite, por aí. Agora são 8 e alguma coisa. E eu pensei, vou começar então hoje, né? Porque assim, eu já tenho pensado em fazer esse tipo de vídeo. Vlog da vida real, né? Fazer assim, dia a dia mesmo, né? E eu sempre vou deixando, porque assim, uma coisa que me desanima muito na hora de gravar vídeo é que assim, eu tenho que montar, né? Pegar tripé, aí montar máquina, aí liga a luz e assim... nem tudo eu quero gravar no quarto, né? Que é o local mais tranquilo de gravar, lógico. Aqui no último vídeo de faxina aqui na cozinha, eu ainda mostrei o balcão que eu queria gravar assim, mais dia a dia mesmo, né? O que que eu tô fazendo e tal. E na cozinha é difícil montar o tripé. Por quê? Porque quando eu lembro, né? Ah, já saiu um pra escola, já tem que ver o café do outro. E é assim, já passou o meu começo de dia. E aí eu não gravei, né, o vlog como eu queria. E pra deixar a câmera também, já deixa ela no ponto, né? Monta o tripé, não tem como, porque a cachorra é cega, né? Às vezes o que tá atrás da porta, ela consegue se enfiar atrás da porta e derrubar, né? Tábua de passar, escada, né? Então assim, eu não tenho como deixar o tripé montado, né? Muito menos com a câmera, né? Pra ela ainda derrubar a porra toda, né? A cachorra não tem culpa de ser cega, né, minha gente? E é isso. Então, assim, não dá pra deixar montado. Quando eu lembro durante o dia, ah, já passou, ah, não. Sabe, tô na correria, aí já tá na hora de fazer comida, aí já tá na hora de ver outra coisa. Aí foi o dia todo. E, assim, essa já era uma ideia que eu tinha de gravar, assim, vlog, né? Vlog mesmo, né? Dia a dia, vida real. Talquinho no pescoço, isso, né? Camisa, ó. Do EBSA, é isso, né? Ainda mais agora no frio, caramba, que as pessoas ficam super chiques, né? Eu fico lindíssima com calça de pijama e meia. Então, assim, não posso perder essa oportunidade de mostrar isso. 10h40 da noite, a Molly tá ali, ainda tá trabalhando. Mas, embora hoje eu esteja cansadinha, porque é sexta-feira, né? Então, a semana inteira, acordando cedo, última semana de aula... Eu tô cansada. Mas hoje é sexta-feira 13, né? E como toda sexta-feira 13, eu tenho que assistir um filme de terror, né? Então, já preparei aqui, ó. Ó, agora vamos fazer pipoca na minha pipoqueira. Lógico, porque também assistir filme, assim, tem que ter pipoca, né? Terminamos de assistir o filme Verdade ou Consequência, ou Desafio. Verdade ou Desafio, muito bom. E assim, o negócio termina, o jogo, né, termina com a personagem principal do filme fazendo um vídeo, porque ela é youtuber. E ela acaba fazendo a brincadeira com todo mundo que assiste ela. Ou seja, nós que assistimos, né, acabamos recebendo esse feitiço, legado, né? Legado, praticamente um legado. Pois é, então eu tô sentindo que fudeu. Verdade ou desafio? A hora de dormir é uma beleza. Ó. Quem é que tá aqui esperando que leus, hein? Quem é? Olha, amor, coisa linda, a cabeçona dele, meu Deus do céu. Tem com palhaíba mais lindo que esse? Não tem, não. Nave.
calinho. Ai, calinho. Ó, calinho, muito calinho hoje. Muito calinho hoje, cusquedo. Bom dia, sábado. Ó quem já tá em cima da cama. Ó quem já tá em cima da cama. Ah. Oi, Bilha. Oi. Fala miau. Os meninos ainda estão dormindo. Olha o blackout, cheio de furo. Os dois príncipes estão dormindo. E agora a gente vai tomar café. Já terminei de lavar a louça. Então agora eu vou lá na casa da minha mãezinha, ver como é que ela tá e como é que tá meu paizinho. Agora eu estou chegando na mamãe, vou deixar aqui, ó, as coisas que eu comprei no mercado pra mim e trouxe umas coisinhas pra ela. A Gaia já veio me receber, né? Mas agora ela já está ali, ó. Ai, que linda, Damone! Velha! Eca, filha! O que você tá fazendo? Hã? O que você tá fazendo, filha? Rico! Carolina, sim, que é linda! Linda! Ai, vai chorar! Eu não choro! Opa, tá no escritório! Vem cá, e o galo na cabeça, Miltinho? Ah, eu tô atrás das galinhas. Eu tô olhando aqui. Lindo! Meu Deus do céu! Olha só. Agora já está escuro. Agora eu já vou. Olha, linda. Tá desanimada. Não pode ficar desanimada, não, linda. O que, que é isso? Ah, tadinha. É o seu Hélio. Trabalha aqui na frente, querida. Alho. Alho e unha. Ah, coitadinha. Agradece o seu Hélio. Eu agradeço. Quando você passar aqui, você vai. Ó, linda. Linda, você vai sair dessa de novo, linda. Opa! Ih, caiu o alho. Ai, que bonito! Ó, peraí. Não encontramos nenhum cartão para Dia dos Namorados. Os namorados de hoje não escrevem mais cartões. Putz, grila, passamos em 3 papelarias. Mas não tinha um cartão de amor, nada. Os namorados de hoje, não sei não. Não, o nome dessa planta é beijo.